Bem-vindos ao canal Paris do Meu Jeito. Nosso passeio com informação é pelo Château de Fontainebleau, distante uma hora de trem de Paris. Fontainebleau é um dos poucos castelos franceses habitado pela maioria dos soberanos. Sua história começou há 800 anos como castelo de caça e nele residiram 34 reis e dois imperadores. Um dos maiores castelos da França, Fontainebleau dispõe de 1.500 cômodos. Berço do Renascimento francês, é considerado o castelo mais mobiliado da Europa. Um testemunho preservado da vida oficial dos soberanos que o adaptaram ao seu gosto. Fontainebleau encarna melhor do que em qualquer outro lugar a arte, o luxo e o estilo francês, ditados por seus mandatários. Começamos nossa exploração nesta famosa escadaria, marca de Fontainebleau. Estamos no Cours de Cheval Blanc, hoje um pátio de honra, onde no passado existia uma estátua de um cavalo de gesso. Trata-se de uma escadaria monumental em ferradura, desenhada pelo arquiteto francês Jean Androuet e construída de 1632 a 1634, sobre Luís XIII. A escadaria dá acesso ao edifício principal, erguido no século XVI e várias vezes transformado. A ideia da escadaria se tornou uma referência arquitetônica imitada em toda a Europa. No reinado de Luís XIV, recebeu princesas que vinham se casar com herdeiros da França, informa o site oficial do Château, fonte deste vídeo. Segundo o Castelo, foi em abril de 1814 que a escadaria em ferradura virou lenda e se tornou definitivamente o símbolo de Fontainebleau. Foi aqui a famosa despedida do imperador Napoleão I, frente à sua guarda, antes do primeiro exílio. Dois milhões de euros em doações foram recolhidos para a restauração da escadaria, cuja base é feita de arenito da floresta de Fontainebleau. O arenito poroso tende a reter água, o que favoreceu a alteração da pedra e a proliferação biológica de musgos, líquens e algas. Antes de entrar no castelo, uma informação importante: dividimos o nosso passeio com informação em dois vídeos. Este sobre o chateau propriamente dito, o segundo específico sobre os pátios do castelo e os seus jardins. O link está no descritivo. Já dentro do Château de Fontainebleau, iniciamos nossa visita pelo universo napoleônico. Napoleão I foi o responsável pela recuperação do castelo, que ficou em ruínas após a Revolução Francesa. As reformas começaram em 1804 para receber o Papa Pio VII, que veio de Roma para a sua coroação. Napoleão se apaixonou por Fontainebleau o excepcional acervo deixado e preservado fez nascer o Museu Napoleão I, inaugurado em 1986 e que fica dentro do castelo. Encontramos arte traduzida em quadros, esculturas e joias, vestimentas, objetos de uso pessoal, mobiliário da época de Napoleão I e da Imperatriz Josefina. Mas também vestígios deixados por outros soberanos que viveram aqui. Nesta sala, exemplos do fausto da mesa imperial que seguiam um protocolo. Napoleão considerava o cerimonial indispensável para a manifestação do seu poder. O imperador reencarnou a ostentação e o luxo monárquico. Por isso, tantos jogos de jantar serviços em porcelana, peças de decoração. As vitrines revelam a suntuosidade de uma época e reforçam a imagem de Paris, capital do luxo, França modelo para a Europa. O Château de Fontainebleau conta que em 1804 a cidade de Paris oferecia ao imperador um grande serviço destinado à mesa, com 1067 peças. Hora de conhecer a ala do museu dedicada à vida militar de Napoleão. Toda uma logística era colocada em prática quando o imperador ia a campo. Trajes, chapéus, uma tenda reconstituída, onde Napoleão repousava e tomava decisões. Curiosidades como esta necessaire com objetos de uso pessoal para a higiene de Napoleão I e fabricada em 1809. Assim como espécies de carimbos, pastas para documentos e decretos imperiais, além de condecorações recebidas pelo imperador, Napoleão se via como o epicentro, o Château de Fontainebleau Explica que o imperador estruturou um sistema de poder de tal forma que todas as decisões emanassem dele. A família também se beneficiou com o um sistema napoleônico, ocupando cargos importantes e estratégicos. Nesta vitrine, o sabre dos imperadores, dado pelo imperador Francisco da Áustria ao jovem general Bonaparte, Aço, Ouro, Ébano, Cristal de Rocha e Lápis Lázuli. O quadro é de Maria Luísa, a segunda mulher de Napoleão e a segunda imperatriz da França. Nesta sala, um extrato do gosto de Maria Luísa, apesar de a marca Josefina permanecer forte. Estamos no apartamento reservado para Napoleão Francisco Carlos José Bonaparte, o tão esperado filho do imperador. Napoleão II foi um príncipe imperial da casa de Bonaparte, intitulado rei de Roma e o único herdeiro direto de Napoleão I. Morreu jovem, com vinte e um anos. Fontainebleau reúne objetos pensados especialmente para o filho do imperador, como este berço forrado em verde, encomendado para as suas estadas no antigo palácio das Tulherias, uma verdadeira obra de arte com detalhes esculpidos. Em referência aos rios Sena e Tibre. Ainda no Museu Napoleão I em Fontainebleau, seguimos nosso passeio com informação por essa ala dedicada à família do imperador. Aqui temos ideia da hegemonia imperial sobre a Europa continental em 1811. A família de Napoleão I deteve inúmeros tronos na Europa. O corredor exibe bustos e quadros dos integrantes mais expressivos da família do imperador, que, como já dissemos, abdicou pela primeira vez aqui em Fontainebleau, em abril de 1814. O chateau guarda ainda preciosidades como este vitral, comprado por Napoleão III, o sobrinho de Napoleão I. O artista foi realizado por Laurent Charles Maréchal, desenhista e pintor para a exposição de 1867. Seguimos nossa exploração pelas salas seguintes, ricamente decoradas. Estamos numa das peças do espaço conhecido como o Apartamento do Papa. Funcionava como uma espécie de sala de espera. Os móveis com veludo verde são posteriores, datam do Segundo Império. O Papa Pio VII foi hospedado por Napoleão I em Fontainebleau em dois momentos e condições completamente distintas. A primeira vez em 1804, como convidado para a coroação de Napoleão. A segunda, de 1812 a 1814, como prisioneiro, em meio a um dos inúmeros capítulos da crise entre o Primeiro Império Francês e a Igreja Católica. Nesta lareira, o relógio estilo Luís XVI foi remontado no século XIX e virou uma caixa de música. A sala de recepção reúne elementos decorativos do século XVII. O mobiliário foi complementado por cópias do século XIX. Esta peça foi o quarto do Papa Pio VII em 1804, depois do reinado de Luís Filipe, quarto reservado à nora do rei. Por isso, a decoração com muitos tecidos. A cama, no entanto, foi confeccionada em 1787. Nela dormiu Luís XVI em Saint Cloud e Napoleão no antigo Palácio das Tulherias. De 1770 até a Revolução Francesa, este toilette compunha o apartamento do irmão de Luís XVI e futuro Rei Luís XVIII. Destaque para a decoração talhada em madeira em 1784. Ligava seu apartamento ao da esposa. Os objetos que vemos hoje são posteriores. Entramos no apartamento ocupado pelas filhas do Rei Luís XV. As decorações em madeira foram desenhadas pelo arquiteto an jacques gabriel responsável pela realização da praça da concórdia em paris este cômodo que compunha o chamado apartamento das rainhas mães em Fontainebleau foi quarto de Ana da Áustria, rainha regente da França até a maioridade de Luís XIV. Foi ocupado por outras rainhas que a antecederam, como Catarina de Médici e Maria de Médici, e posteriormente pelas filhas de Luís XV. Por isso tantos estilos misturados em termos de decoração, arquitetura e mobiliário. As decorações do teto e as paredes, o que resta de mais antigo nesta peça, são datadas de 1660 e foram em encomenda de Ana da Áustria. Destaque para as tapeçarias que chamam a atenção de quem passa pelo ambiente. Foram realizadas por volta de 1700, tendo por base modelos executados pelo pintor Noël Coppel. A cama e os móveis seguem o estilo renascença e foram instalados por volta de 1860, durante o Segundo Império Francês. Estamos no luxuoso salão de recepção que funcionou como uma espécie de antessala para o quarto de Ana da Áustria. O teto, que decorava o quarto do rei Henrique II, conhecido como os Planetas, fica aqui. É de 1558. Os consoles em madeira dourada, com figuras egípcias, datam de 1787. As tapeçarias, referência a Alexandre o Grande, foram tecidas a partir de desenhos de Charles Lebrun, figura maior do reinado de Luís XIV. Na sala dos oficiais do rei, parte do teto faz referência a Luís XIII. Os assentos são do primeiro império e a mesa ao centro era da biblioteca do rei Luís Felipe das Tulherias. Esta ala, que originalmente fazia parte da sala da guarda, foi recriada no século XIX. Decoração estilo Neo Luís XIII. Os móveis, entregues no Segundo Império, seguem essa abordagem decorativa. Estamos na parte alta da Capela Real da Trindade. Aqui casou-se Luiz XV e foi batizado Napoleão III. Sua origem é do século XIII. Luiz IX São Luís fundou, junto ao castelo, o Convento dos Trinitários, mais um hospital e uma igreja. Francisco I transformou o castelo e, em 1528, ligou com uma galeria o seu quarto à igreja do convento, que se tornou então a Capela da Trindade ficou vários anos sem decoração. Em 1608, a abóboda foi pintada. A excepcional decoração, cujo tema é a salvação religiosa, seguiu o estilo barroco e foi concluída em 1633, sob Luís XIII. A salamandra, emblema do reinado de Francisco I, nos conduz a uma galeria luxuosamente decorada e que leva o seu nome. A Galeria Francisco I data de 1528. E como dissemos, foi construída para ligar os aposentos reais à Capela da Trindade. Apaixonado pelas artes, o rei recorreu ao trabalho de artistas italianos para introduzir um novo estilo de decoração, dentre eles Francesco Primaticcio e Rosso Fiorentino, fundador da primeira escola de Fontainebleau, que lançou o renascimento francês na arte e na pintura. Aqui vemos painéis de madeira esculpida realçados com motivos dourados e um teto de tirar o fôlego. Notamos o F de Francisco I, a salamandra e as armas reais, representadas por três flores de lis. Estão por todos os lados como uma forma de imortalizar o seu reinado. A galeria exibe ainda decorações esculpidas feitas com gesso e pó de mármore e frescos pintados diretamente na parede. Só conhecer a Galeria Francisco I já vale a visita ao Chateau de Fontainebleau. O Chateau conta que em 1805 o imperador Napoleão I passa alguns dias em Fontainebleau com a imperatriz Josefina e confia ao seu arquiteto Etienne Leroy a missão de realizar uma restauração coerente do castelo, respeitando as obras de seus predecessores. Até Napoleão, Rendeu-se a Fontainebleau e a beleza de espaços como a Galeria Francisco I. A sala da guarda, primeiro cômodo do apartamento do rei, era ocupada por soldados. Por ela passava quem tinha audiência com o soberano. O vaso de porcelana de Sèvres é de 1832 e ilustra cenas de uma lenda: a de que Leonardo da Vinci teria pintado a Mona Lisa na frente de Francisco I. Davinte nunca esteve em Fontainebleau, confirma o Chateau. A Mona Lisa, no entanto, foi exposta em Fontainebleau antes de seguir para o Louvre. A sala da guarda tem uma lareira monumental, decorada com um busto de Henrique IV. O Castelo de Fontainebleau informa que o ambiente foi sobriamente decorado, com vigas pintadas e um friso no topo das paredes. O resto da decoração foi executado a pedido de Luiz Philippe. Rei da França a partir de 1830, quando a sala foi transformada em sala de recepção, antes de servir como sala de jantar sob Napoleão III. O salão de baile é uma das maiores peças do Château de Fontainebleau. É incrível. Era uma área dedicada para grandes festas, banquetes e recepções. Sob Francisco I, este espaço era uma loja, uma espécie de varanda renascentista italiana. Foi seu filho, Henrique II, que o transformou numa sala fechada a sala que vemos hoje. Por isso, tantos emblemas do reinado de Henrique II, que modificou o projeto original. Foi também Henrique II quem instruiu seu arquiteto francês, Philibert Delorme, a colocar uma lareira monumental no final da sala, uma lareira em frente à qual o soberano se instalava para se aquecer. Outra ponta da sala, uma varanda para, durante essas festividades, receber os músicos de forma a garantir uma boa acústica. De acordo com o Chateau de Fontainebleau, o programa iconográfico é assinado por Francesco Primaticio, artista italiano que chegou à corte de Francisco I. Em 1532, a sua execução foi assegurada por Niccolo de Labate, que dirigia um atelier. Ao contrário da Galeria Francisco I, os afrescos não estão mais contidos em molduras, mas correm livremente num friso contínuo. Os temas estão ligados aos prazeres da caça, da festa, da dança e da mitologia. Esta estátua de 1529 representa a natureza. Fica na rotunda que dá acesso às salas Luís IX. Estamos na primeira antessala ligada ao grande apartamento do rei, conhecida como a Sala do Buffet. Era aqui onde os buffets eram montados nos séculos XVII e XVIII, quando o rei tomava sua refeição sozinho ou em público. É aqui que está localizada a Torre do Chateau, o único vestígio medieval. A figura de Henrique IV é lembrada porque também promoveu transformações nesta aula. Luís XIII nasceu aqui. No século XVII virou gabinete do rei para conselhos e audiências. Decoração do reinado de Henrique IV. Tons claros e paisagens da renascença, em voga até Luís XIV. Entramos no antigo apartamento da rainha, quarto da soberana no reinado de Francisco I. Resta original a lareira. Sob Luís XVI, o espaço era usado para refeições, com concertos. Sala de jantar sob o império, sala de recepção sob Luís Felipe. O mobiliário é do século XIX. Passamos pelo salão das tapeçarias, tecidas em Paris na primeira metade do século XVII. Ilustram psiquê. Divindade grega que representa a personificação da alma. A biblioteca de Napoleão III em Fontainebleau ocupa a galeria de Diana. Tem 80 metros de comprimento e 7 de largura, e foi construída durante o reinado de Henrique IV. O grande globo terrestre, aqui instalado durante o Segundo Império, pertenceu a Napoleão I. O Salão Branco é um antigo gabinete transformado. A decoração atual é do século XIX. Funcionou como um pequeno salão de Maria Amélia, esposa de Luís XIV, e salão das senhoras da imperatriz Eugênia, esposa de Napoleão III. Os móveis seguem o estilo Império. Grande gabinete da Rainha antes da Revolução Francesa, este espaço era usado como sala de jogos e sala de audiências. Em 1786, Maria Antonieta o redecorou. Com Napoleão I, virou o grande salão da Imperatriz. Da Rainha Maria de Médici, mulher de Henrique IV, à Imperatriz Eugênia, todas as soberanas da França ocuparam este quarto. A decoração atual data de diferentes períodos. O teto com detalhes dourados é do século XVII e a sua extensão do século XVIII. A cama foi feita para a rainha Maria Antonieta, mas ela não teve tempo de usá-la, informa o Chateau. A mobília tem a marca da Imperatriz Josefina. A seda das paredes e dos móveis foi refeita em Lyon de 1968 a 1986, de acordo com os modelos originais do século XVIII, usados sob Napoleão I. Do século XVII até a Revolução Francesa, aqui ficava o quarto do rei. Napoleão I o manteve como uma espécie de local simbólico para representar o seu poder. O espaço, no entanto, foi transformado, virando uma sala do trono em 1807. Trata-se da única sala do trono completa, datada do primeiro império francês e mantida intacta. Napoleão I não quis ocupar a cama que ficava aqui e que foi usada pelos reis, explica o Chateau. Na sala do trono, o imperador mantinha audiências com os embaixadores e membros do império. No século XVIII, Luís XV fez dessa sala o grande gabinete do rei. No primeiro império, Napoleão sentava-se em uma das poltronas e os ministros nas cadeiras. Estamos no quarto de dormir de Napoleão I. Era o antigo banheiro do rei. A decoração para Luís XIV manteve-se, mas foi enriquecida para o imperador. O mobiliário é coberto com um veludo rebordado identicamente de 1998 a 1995. O fundo cor de armecha, considerado escuro por Napoleão, recebeu fio amarelo para clareá-lo. Este cômodo tornou-se o quarto dos soberanos de Napoleão I a Napoleão III. Napoleão I mantinha uma segunda cama no cômodo ao lado, uma espécie de escritório. Ele poderia descansar facilmente graças a uma cama de acampamento, instalada aqui em 1811. Chegamos no Salão da Abdicação. Foi nesta mesa, o que tudo indica, que Napoleão I assinou sua abdicação em abril de 1814, antes de se despedir da guarda na escadaria em ferradura, como já dissemos. O relógio italiano de Napoleão I fica aqui: indica a hora, os dias da semana, os meses, as fases da lua, os equinócios, os solstícios. Os anos bissextos e os signos do zodíaco. Estamos chegando ao fim do nosso passeio com informação pelo Château de Fontainebleau. Terminamos aqui na parte de baixo da Capela da Trindade, que já falamos e mostramos neste vídeo. Esperamos que tenham gostado do passeio com informação. No descritivo, link com a segunda parte do nosso passeio em Fontainebleau um vídeo específico sobre os pátios do Chateau e os seus jardins. Consulte nossos serviços de ensaios fotográficos e passeios a pé com informação e fotos no Instagram, arroba Paris, do meu jeito. Até o próximo vídeo, não esqueça de se inscrever no canal para acompanhar as nossas outras histórias. Tchau!